Bom dia, Caloandas, amigos desta estação emissora lá, Caloanda Tana Comercial. Aqui estamos nós, abrindo com cu duro e ouvindo Dog Murras em Stop Crime. Crime, malaica, crime, não bate mais cafa lima. Não favorece, não te enriquece, não te enaltece. Ficas, malaica, sem dignidade, sem qualidade. Sem amizade, sem felicidade, sem liberdade. Vai só na escola, vai jogar bola, segue mandorras. Não dá na bola, toca viola, segue de dogue. Não vacila, ui, não refila, bota stop na saquitila. Não vacila, ui, sem vigila, Deus tem planos pra tua vida. Que qual é a vida que você quer, o que qual é a vida? Telemóvel do outro. Que qual é a vida que você quer, o que qual é a vida? Se drogar. Que qual é a vida que você quer, o que qual é a vida? Ser procurado pela polícia, ser abatido tipo porco, deixar tua mãe com dor, tem certeza? Viver da música aqui em Angola ainda, pá, vale dizer que é um Deus nos acuda, não é? Porque os músicos ainda são obrigados a fazer muitas curvas e contracurvas para poder manter as panelas acesas no cubico. Eu, graças a Deus, sempre soube aproveitar os meus ganhos, né? Meu ganho em espetáculos, ganho em publicidades, ganho de acordo com que é necessário para suprir as minhas necessidades básicas. Quando é música dos moceques, né? Nasceu num moceque, por isso é que até hoje ainda é muito contestado, né? É um género contestado. Aqui porque a gente sabe que essas coisas quando vêm do gueto, essas manifestações culturais quando surgem do gueto, geralmente trazem com elas um cunho de criminalidade, um cunho de falta de respeito e tal. Este é o bairro Mártires do Kifangonde, é o bairro onde eu cresci. Onde nasci, né? Onde nasci, onde cresci. É o bairro que me tornou homem, não é? Então eu devo dizer que o bairro em si já é uma escola. A gente já vai aprendendo a ser alguém a partir do momento que a gente vive aqui e que a gente sai daqui, porque todos os momentos são momentos de aulas, todas as incisões, todos os códigos, todas as passagens pela vida. O telefone, eu fui para o mar, fui para o alto mar, então o telefone me roubaram lá na portaria da Genang, pus aquele nome, mas estou sempre lá, acorda. Está sempre batendo, né? Acorda, estou sempre no cenário, avacalhei mesmo a sério agora, não vale a pena, acorda. Não, está tudo fine, mano, acorda. Mas estou sempre no terreno. Sempre, estou lá, acorda, como é? Não, vou te dar sempre, calma, vou te cair sempre o sinal. Não se passa nada, acorda, valeu, mano. Batendo, né? Família angolana, taba tiro, na frente é caminho, nessa hora aqui ninguém nos para. Dança da família, fogo no museca, de onde saímos, aguete, pisa, wendele, pisa. Dá-lhe o mongolé, lhe rebenta o mongolé, lhe rebola o mongolé, lhe revela o mongolé, cheie. Dá-lhe o mongolé, olha vou te dar o mongolé, olha uma vaca e o mongolé, olha só poeira o mongolé, ewe. Bala no museque, só loucura no museque. Pegou fogo no museque, põe mais lenha no museque. Aí, sobe mongolé, não perdoa mongolé. Olha brigue mongolé, rucutu com mongolé. Uauê, suja mongolé, pra borrar e mongolé. Pisa tudo mongolé, olha pista é tua mongolé. Xê, olha casucuta subiri, olha carnaval a subiri, olha sofrer fura subiri, olha fogo no museque.